Bem, gente, então hoje nós vamos dar continuidade lá aos frutos do mar, tá? É, agora é a vez aqui da lagostinha, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês que não viram, tá? É, esses dois aqui foram os que a gente já fez, tá? Se você não assistiu, vou deixar aqui em cima nesse card onde há esse izinho aqui, tá? A aula dos dois pra vocês verem, ok? Então, hoje nós vamos aprender a fazer a lagostinha. Lembrando a vocês, já dá o seu curtir se você está gostando, tá? Clica no se inscrever se você não é inscrito e ativa as notificações, tá? E compartilha com suas amigas também conhecer o canal. Então, vamos lá fazer a nossa lagostinha, ok? Então, vamos lá. Nós vamos precisar... A massa que eu usei para fazer o caranguejo foi aquela massa coral, né? Que eu mostrei pra vocês que eu tingi a massa natural com essa tinta aqui, tá? Essa aqui é da Acrylex, ó, é a tinta coral. Eu tingi a massa com a tinta coral, ok? Então eu tingi uma quantidade, tá? Que deu pra mim fazer a quantidade de caranguejos que eu precisava e sobrou. Então a mesma massa coral, o que que eu fiz pra poder chegar... Nesse tom aqui da lagostinha, eu peguei a mesma massa coral e coloquei um pouquinho dessa tinta aqui. Essa daqui é o rosa escuro, tá? Essa é da PVA da Aquarela, tá? Olha, deixa eu botar assim pra vocês verem, tá? Ele é um rosa, tá? Bem rosa mesmo, tá? É um rosa escuro, né? E aí o que que eu fiz? Eu fui e coloquei um pouquinho pra poder, porque a lagostinha, ela já é mais puxada pro rosado. Então, ela é uma mistura do coral, mas com um pouquinho do rosa pra ficar esse tom aqui, tá? Ó, que o tom dela é esse aqui, olha, tá vendo? Tá? É um coral mais puxado pro rosa. Vou mostrar o coral pra vocês. Olha a diferença, tá? Esse aqui é do caranguejo, que é aquele coral. Aí, quando bota um pouco do rosa, ela já fica mais assim, olha. Tá? Pra vocês verem a diferença. Esse aqui ainda vai chegar a esse tom aqui, tá? Quando secar. Então, vamos lá. Pro corpinho, pra gente fazer esse corpinho aqui, nós vamos precisar de 17,5 grama de massa. Pra quem não tem balancinha, a gente faz uma bolinha pra poder saber o tamanho em bola, tá? Deixa eu pegar aqui minha reguinha. Olha, é do tamanho de uma bolinha de 35, tá? Pra você que não tem a balancinha, ok? Então vamos lá, ensova. A gente sempre começa com bolinha. Gente, eu coloquei uma luminária aqui, olha, tá? Porque já tá de noite, tá? E eu tô gravando no mesmo dia que eu ensinei pra vocês o caranguejinho, porque tem que correr, que essa semana eu tenho muita encomenda pra entregar, graças a Deus. E eu não podia ficar esperando pra poder gravar. Então aqui já tá de noite, e como a iluminação aqui do meu ateliê não é muito boa, então eu tive que botar essa luz aqui, tá? Pra poder ficar mais clarinho, pra mim poder gravar pra vocês logo, tá? Porque eu tenho que liberar essa encomenda logo. Então, olha, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma coxinha alongada. Olha, como se fosse uma cenoura, tá? É uma coxinha alongada, com um biquinho aqui, ó. Eu boto aqui, ó, essa pontinha bem aqui, nessas duas partes aqui, ó. E afino o biquinho, tá? Depois de eu ter feito isso, eu vou dar uma achatada. Oi? Vou dar uma achatada aqui, tá? Aí eu vou dividir aqui, mais ou menos, o equivalente a um dedo. Tá? Equivalente a um dedo, mais ou menos. Vou fazer uma marcação. Tá? E nessa marcação aqui, eu vou vir com esses meus dois dedos aqui, ó. E vou dar uma afinadinha aqui, ó. Tá vendo? Ó. Vou dar uma afinadinha. Tá? Aí a gente vem aqui. A gente dá... uma alisada, dá uma achatada,
tá? Lembrando por quê? Essa parte aqui, você vai colocar o ímã, se for ímã de geladeira. Se for aplique pra colar em algum outro lugar, já fica aqui bem chatinho, tá? Aí a gente vem aqui, ó, dá uma afinadinha aqui, tá? Ó, afinei, tá vendo? Aí, aqui em cima, nesse meio, também eu vou dar uma afinada, tá? Vou fazer uma marcaçãozinha aqui. E tiro a marca alisando. Tá? Ó. Tá? Vai ficar mais ou menos assim, como parecendo uma gravatinha. Tá? Agora nós vamos pegar o nosso tequinha, faquinha. Pode ser também a reguinha, se você não tiver esteca, tá? A gente vem aqui, ó, nessa partezinha que a gente marcou aqui, a gente vem aqui, ó, e faz uma marcação aqui e uma marcação aqui, tá? Ó. Tá bom? Você vai, alonga ela. Tá? Dá uma alongadinha nela. Ajeita bem direitinho na casa de vocês. Depois a gente vai pegar a estequinha e vamos fazer algumas marcações aqui, ó. Tá? E agora, com essa parte de trás da estequinha, a gente vai fazer três marcações aqui. Uma vai ser dividindo aqui a cabeça, tá? Ó. Porque essa parte de trás da minha esteca, ela é larga, não é fina assim, tá? Então eu preciso dessa parte larga aqui, tá? Mas se você não tiver, pode ser um canudinho também, olha. Um canudinho também faz a marcação, olha. Tá? Ó. Aí eu vou fazer uma marcação aqui. Depois eu vou fazer uma marcação aqui no meio. E depois eu vou fazer uma outra marcação aqui. Três marcações, tá? Ó. Ó, do mesmo jeitinho daqui, tá vendo? Uma, duas, três marcações. Uma, duas, três marcações. Aí você marca certinho. Ok? Ó, vai ficar desse jeitinho, tá? Essa partezinha do rostinho dele, o que você vai fazer? Você vai pegar os seus dois dedos, você vai vir aqui na área dos olhos, mais ou menos marcando a área dos olhos aqui, e você vai dar um beliscão. Ó, tá? Você dá um beliscão mesmo, ó, ó. Aí vai ficar essa parte aqui, olha, fininha. E essa parte aqui marcando a área dos olhos. Tá dando pra vocês verem, ó? Viu? É só eu pegar os meus dois dedos aqui, ó, o polegar e o indicador, e fazer isso aqui. Certo? Aí a sobrancelha é marcada com um marcador fazendo um triângulo em cima. Ó, é só fazer uma marcaçãozinha aqui, tá? Ó, desse jeitinho aqui, tá? Aí você vai, marca direitinho, faz isso aqui. E aqui eu vou marcar o olho, aonde que eu vou colocar. Vou pegar aqui minha estequinha, a marquinha aqui, olha, eu vou marcar aqui, ó. Onde que eu vou colocar o meu olhinho? Tá? Assim. Aí eu vou pegar agora as patinhas tem 0,3 gramas. Ó, uma bolinha bem miudinha, gente. Ó. Deixa eu medir aqui. Meio centímetro
6 milímetros, 7 milímetros, mais ou menos, tá? Uma bolinha mesmo, tá? E você vai fazer 8, tá? Faz as 8 bolinhas, ou se você tem a balancinha, marca já as 8, tá? E aí depois você vai vir aqui, ó. Você tá escorregando, ó. E você vai fazer uma tripinha, ó, com uma ponta mais fininha e a outra mais redondinha, tá? O tamanho não precisa ser todos do mesmo tamanho, tá? Ele varia de 4 centímetros, 3 centímetros, tá? Não precisa ser todas do mesmo tamanho, não, tá? Então, eu já fiz aqui pra poder ir adiantando, tá? Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai começar a colar daqui pra cá. Só que essa parte aqui, a gente vai deixar pra garra, tá? Então, vamos lá. Eu vou passar a colinha aqui. Ó, isso aqui fica sem a tampinha. Aí, vai riscando, ó. Vou passar aqui uma colinha. Tá? E vou começando a colar ele com o assim, olha, as perninhas pra trás, tá? Ó, colo uma. Colo duas. Meu ventilador tá ligado? Elas estão correndo. Ó, tá? Deixa essa partezinha aqui pra colocar a garra. Tá? E aí do outro lado faz a mesma coisa, ó. Tá? Ele vai ficar assim. Deixa eu tirar essa daqui. Tá muito grande. Vou botar essa aqui. Tá? Aí você joga ela assim pra trás. Tá? E agora a gente vai fazer a garra. A garra, gente, ela tem 2,7 gramas de massa. Em bolinha, ela dá uma bolinha de... quase uma bolinha de 20, tá? Um pouquinho só menor. Então, como é que a gente vai fazer a garra? A mesma coisa que a gente fez a garrinha do caranguejo, tá? Bolinha, aí a gente faz o rolinho. Ó, tá? O rolinho com 4 centímetros, lembrando aqui mais grossinho que mais fininho, tá? A gente dá uma achatadinha, opa, pra cá, uma achatadinha, vem com o cabo do pincel ou um pincel modelador, a gente faz isso, ó, tá? Ó, achata e faz a garrinha. Tá vendo? Ó. Tá? A gente segura a massa aqui, ó. Tá vendo, ó? E aperta. Aí ela já faz o formato. Tá? Dá uma achatadinha. Aí a gente vem aqui, faz uma marcação. E aqui, outra marcação. Ok? E a gente dá uma viradinha assim. Eu já fiz a outra pra adiantar, né? Que agora eu fui esperta. Fui fazendo logo as duas pra poder adiantar. Aqui eu dou uma pressionadinha pra ajudar na minha autocolar. Ó, aqui. Aqui eu dou uma pressionadinha. Boto aqui. Venho aqui, ó, nesse espacinho que eu deixei e colo. Mesma coisa o outro. Deixo aqui e colo. Venho aqui, dou uma envergadinha, ó. Tá? Tá? Agora a gente vai fazer a parte do bigodão. Vou pegar aqui a massinha. Ó, pegar um pedacinho de massa. Vem aqui. E vou fazer um minhocão. Pego a outra. E faço outro minhocão. A ponta bem fininha, tá? E aí, eu meço mais ou menos o tamanho que eu quero. Tiro o pedaço.
coloco esse aqui também, mais ou menos também que eu quero, corto um pedaço, viro ela aqui e vou passar colinha aqui e aqui. Vem aqui, colo, vem aqui, colo. O pincel modelador eu uno aqui, tá? Aí quando você colocar aqui pra secar, você na pontinha você vira, tá? Aí deixa quietinho que aí ela seca desse formato assim, tá? Agora a gente vai fazer o olhinho, que é simples, duas bolinhas pretas. Duas bolinhas, vou tirar só um pedacinho disso aqui. Ó, duas bolinhas pretas, tá? Eu venho aqui, ó, naquela parte que eu já marquei do olho, dou um pinguinho de cola e colo o olhinho aqui. Ok? E aí deixa assim, olha, quietinho assim, secando. Ok? Agora vamos pra parte da pintura. Vou vir aqui pra parte da pintura, deixa eu pegar aqui meu pincelzinho. Giz pastel. Eu vou pegar esse vermelho aqui, esse é um rosa mais escuro, né? Aqui, ó, esse rosa mais escuro aqui. E vou passar nele todinho pra ele ter esse aspecto da lagostinha, né? Que é meio vermelhadinha. Ó, passo na garrinha. Nem voltei aqui porque eu fui descarregar ali, porque acabou a minha memória, tá? Então é isso, olha. É só você vendo, tá? Passa em tudo. Passa na garrinha. Passa no bigodinho, tá? Passa nas perninhas. Aí essa parte aqui, você achar que tá bom, do rosadinho, acabou. Aí agora a gente vai pra parte das manchinhas, tá? Eu vou pegar aqui a tinta PVA preta. Vou pegar um pincel fininho. Olha, pra me fazer essas partezinhas aqui da patinha, tá? Então venho aqui, olha. E faço, ó, rapidinho, gente, tá? Parece demorado, parece complicado, mas não é. Dá pra vocês fazerem rapidinho, tá? Vender aí, tá? Por isso que ela não fica tão cara, porque é rápido, gente, é bem simples. E é bem valorizado, porque, como eu falei no outro vídeo, é diferente, tá? Desses que a gente costuma ver aí, né, com carinha de criança, tá? Então, ó, é só isso aqui, tá? Ó. Ok? Agora a gente vai fazer as pintinhas no branco, tá? A gente pega, pode ser palitinho, pode ser o que você tiver, pode ser até essa jaquinha assim, ó, pontinha fininha, qualquer coisa com pontinha fininha. Você simplesmente vai fazer umas bolinhas, gente, ó. É só umas manchinhas que ela tem, tá? Bem aleatoriamente, não tem uma regra. É só você fazer assim, uns pontinhos de luz, que ela tem no cascozinho dela, ela tem esses pontinhos, tá? E fica desse jeito. Ó, ela molhada, ela fica, contando com o bigodinho aqui, ela fica com 9,5. Sem o bigodinho, ela fica com 8 centímetros, ela molhada. Ela sequinha, ela fica só até a garrinha, tá? Só até a garrinha ela fica com 7,5, tá? E aí, gente, vocês façam, vocês vendam, entendeu? E essa foi a nossa aulinha, né? Que é o último Frutos do Mar, que eu fiquei devendo pra vocês, né? Ó. Vou botar os outros aqui pra vocês verem. Deixa eu tirar esse aqui, tá molhado. Ó. Tá? Então, se você perdeu
aulinha desses dois. Vai lá no meu canal, se inscreve, tá? Que tem a aulinha dos três lá para vocês venderem. Pode colocar imã de geladeira aqui, tá? Pode vender para decoradores de festa, para colocar em tema. Pode vender em casa de restaurante de frutos do mar para eles fazerem decoração, tá? Enfim, gente, dá para vocês usarem a criatividade. Como eu falei também, essas pessoas que moram em cidade turística, né? Vocês podem fazer isso aqui, botar um negocinho, bota numa basezinha acrílica isso aqui, bota um espiral, bota umas conchinhas, bota aquele espiral de porta-recado e bota lembrança, aí bota o nome da tua cidade, né? Pessoas que fez feirinha, né? De artesanato. Enfim, gente, tá bom? Isso aqui foi uma diquinha que eu quis passar pra vocês. Tá? Eu espero que vocês tenham gostado aqui. Se gostou, já dá o seu curtir, que ajuda muito a gente aqui na divulgação. Já compartilha aí nas suas redes sociais para suas amigas também poderem conhecer o canal, ok? Comenta aqui embaixo o que você achou da aulinha e se inscreve no canal se você não é inscrito e ativa o sininho. Tá? Aqui embaixo vai estar todas as minhas redes sociais na descrição do vídeo. É só clicar ali em mostrar mais. Vai estar todas as minhas redes sociais para vocês me seguirem lá. Me segue no Instagram. Me segue lá em todas as minhas redes sociais. Curte a minha página no Face. Quer participar dos meus grupos no Face também? Tá aqui os links de tudo, tá? Tem o meu blog lá também, se você quiser ser seguidora do meu blog. E tem minha loja virtual. Se vocês quiserem comprar algum produto meu, tem o link aqui também da minha loja virtual. E se você é laceira, eu vendo apliques de biscuit, tá? Pingente para pulseirinha e granulados também para as laceiras, ok? Então é isso aí, galerinha. Obrigada por vocês terem ficado comigo até agora, tá? Um grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.